Alô, queridos ouvintes da Rádio Mega Brasil Online. Está no ar o nosso querido... Era uma vez. Estamos aqui mais uma vez, Fabiana, tendo a alegria de falar do que a gente verdadeiramente ama. Isso. Os livros. E eu vou pedir para você fazer a apresentação da nossa convidada. E vamos saber quem ela é pela leitura da bio. A gente cumprimenta ela daqui a pouco, depois da tua leitura. Bem-vindos ao Era Uma Vez, todos vocês. Bom, hoje o Era Uma Vez está feliz por receber a escritora Patrícia Montes. Viva, bem-vinda. Muito obrigada. Muito obrigada, pessoal. Eu também estou muito feliz de estar aqui com vocês no Era Uma Vez, para poder contar um pouquinho desse trabalho, do meu trabalho de escritora e conversarmos sobre os livros que tanto amamos. Eu vou adiantar um pouquinho as informações para que não esqueçamos de nada, porque a Patrícia Montes nasceu no Rio de Janeiro em 1970. Desde pequena, ela gostava de desenhar e pintar. Cresceu em São Paulo, onde morou até a adolescência. Descobriu uma cidade encantadora e se tornou paulistana de coração. Para acabar com aquela rixa, aquela bobagem, aquele bairrismo, né? Que, aquela briga que fictícia. São Paulo é maravilhosa. E o Rio de Janeiro também. As duas cidades. Bom, quando ela retornou ao Rio com a família, iniciou estudos de artes na Escola de Artes Visuais do Parque Lage. É uma referência, para quem não conhece. Sim, é uma referência, maravilhosa também. Bom, e lá ela estudou desenho, pintura e história da arte e compreendeu que era com arte que queria trabalhar. Depois de alguns anos, lá vai a ponte aérea, ponte rodoviária, ponte ferroviária, ela volta para São Paulo e se forma bacharel em artes plásticas pela Faculdade de Belas Artes. Também cursou gravura no Museu Lazar Segal e teatro na Escola de Teatro Macunaíma. Trabalhou com projetos de arte e educação para o Museu de Arte Contemporânea de São Paulo e para o Museu Histórico Nacional do Rio de Janeiro, desenvolvendo materiais pedagógicos para as crianças, além de restauração, design e outros trabalhos artísticos para diferentes instituições. Participou de algumas exposições individuais e coletivas e ganhou prêmios no Salão de Inverno de Visconde de Mauá e no Segundo Salão de Artes de Teresópolis. Mas foi na literatura infanto-juvenil que encontrou a sua melhor forma de expressão. Em 1992, começou a escrever seus primeiros trabalhos. Ao longo do tempo, ela aprimorou os textos e hoje tem uma produção diversificada de títulos prontos para publicação e outros sendo escritos. Em 2015, começou a participar da Flip como escritora e também estudiosa da literatura infanto-juvenil. Em novembro de 2016, visitou pela primeira vez o Salão do Livro de Montreal, no Canadá, e lá ela conheceu dois escritores que gosta muito, a Marie-Louise Gay e o Rod Scotton. São ótimos, divertidos também. E atualmente, além de vir aqui ao Era Uma Vez, ela divulga seus trabalhos para editoras do Rio de Janeiro e São Paulo, e em breve, Portugal e Canadá. Além disso, está arrumando as malas para visitar outras feiras de livros em outros países. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Por onde a gente começa, gente? Eu já não sei mais se eu falo da ponte aérea São Paulo-Rio, se eu falo de artes plásticas indo e voltando para as cidades serranas, né? Esconde Mauá, Teresópolis. A gente fala dessa coisa de Canadá, dessa tua conexão com o Canadá. Que esses autores que você mencionou são maravilhosos, fazem sucessos aqui no Brasil. Fazem sucesso exatamente aqui no Brasil, né? Então, vamos falar um pouco da inspiração, porque talvez Montreal, Canadá, e isso está no teu trabalho hoje, né? Exatamente, está no trabalho do Filipe, o gato violinista. Uhum. Eu visitei, né, o Canadá, então, pela primeira vez, em 2016. Foi uma experiência super bacana, eu queria muito conhecer. O que você foi fazer lá? Eu fui realmente para conhecer o Salão do Livro. Uhum. Eu queria conhecer esse salão maravilhoso, incrível.
E queria, eu amo viajar. Então eu queria aliar as duas coisas: viagem, férias, né? Aproveitar esse momento e conhecer o Salão do Livro, porque é incrível. É semelhante à Bienal para nós, né? Mas tem mais coisa ainda, sabe? Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, é uma dinâmica muito bacana e realmente uma oportunidade de conhecer outros autores, ver publicações novas. Então era muito especial, eu queria conhecer e fui. Tenho conexão com o Canadá, tenho muita, né? Pois é, o O Filipe. Filipo. Mostra o Filipe, porque Então, ninguém tá sabendo quem é o Filipe. exatamente. Filipo é esse gato charmosíssimo. E ele é um gato violinista de verdade, mas ele mora no Canadá. Então tem uma conexão real, né? Tem uma conexão real com o Canadá, é E com o super Rio de Janeiro, bacana. porque o Cristo Redentor tá aí, né? Exatamente. E o que que acontece? O Filipe está lá no Canadá, mas chega uma hora que ele fica entediado, porque é muito frio e de verdade, o Canadá chega a fazer menos 50 graus, então é um frio tremendo. E ele também chegou uma hora que ficou entediado e ele falou: bom, como eu tenho férias, eu vou aproveitar e vou para um lugar bem bacana. E ele decidiu ir para um país tropical e veio para o Rio de Janeiro. E foi ótimo. Então, Filipe fez essa viagem, assim como eu amo viajar, Filipe também adora viajar. E o Filipe decidiu ir para um país tropical lindo e foi para o Rio de Janeiro. E tem essas ilustrações maravilhosas da Fran Junqueira. Nossa, ele está de boca aberta, olha. É, exatamente. Ele chegou. Uau! Essa é a vista do hotel que ele tem, Uau! exatamente isso. Então ele chegou ao Rio de Janeiro, foi para o hotel, já com a roupa dele, De né, de super turista turista. e verão, porque ele comprou lá no Canadá, ele foi na loja comprar as roupas para a viagem de férias. E foi lá para o Rio de Janeiro com essa paisagem encantadora que não há quem não admire, né? E que fique assim, como ele, de boca aberta. E foi muito legal. Então, esse é o primeiro livro publicado Ele e merece está uma sendo. tradução, não? Para ser publicado no Canadá. Então, isso já aconteceu. Tava adivinhando. Isso já aconteceu. Isso foi um presente mega especial. Aproveitando, é mega Brasil, mas é mega especial mesmo, porque o Filipe já foi traduzido para o inglês. Então, combinamos, eu e a Fran, e vamos enviar o Filipe para o Canadá, para as editoras Quem sabe a canadenses. próxima E, conexão internacional é para exatamente. você apresentar o Filipe Isso, lá para no os Canadá. leitores do Canadá Exatamente. na feira. E vai ser Exatamente. sensacional. Linda história. Estou Viu? gostando desse gato. Eu também. E dessa escritora. E agora eu fiquei com uma pergunta. Enquanto lia a sua bio, que você falasse um pouquinho mais, que momento que você teve esse insight de que o lugar dos livros para jovens e crianças seria o lugar perfeito para sua melhor expressão artística? Você que vem, né, do design, das artes, quando é que você reconheceu nesse lugar, né, do livro, tanto que fez você ir até o Canadá, porque você foi pelo Salão do Livro, né? Quando que se deu esse encontro tão apaixonante assim? Bom, eu posso dizer que esse encontro, ele realmente aconteceu quando eu era criança. Porque além de eu sempre adorar desenhar e pintar, e eu sempre fazia isso, eu cresci fazendo isso, e era mesmo apaixonada, e por isso mesmo eu escolhi fazer belas artes, e foi a escolha certa, porque eu amava isso, né? Amo ainda, mas eu cresci ouvindo histórias. E eram histórias encantadoras, tinha o Barba Azul, né? Tinha toda aquele cenário, né? Então eu cresci ouvindo as histórias e aquilo para mim era maravilhoso. Eu realmente eu viajava, né? E a gente sempre, eu e minha irmã, minha prima, a gente sempre pedia para minha avó, que era a nossa contadora de histórias. E a gente, vó, conta mais, conta mais. O repertório dela era limitado, e ela repetia e inventava e reinventava, e aquilo era fascinante.
E logo depois, né, na escola e com os meus pais incentivando a leitura, né, a descoberta dos livros, e na escola com outros livros que eu vou mostrar, aquilo foi me fascinando completamente. E eu fiquei extremamente envolvida pela literatura. E ao longo dos anos, eu fui percebendo, né, como era importante para mim. Então, depois de fazer a Belas Artes, depois de fazer outros cursos, né, de artes plásticas, até o Parque Lage, que foi antes, que foi uma experiência maravilhosa. Eu peguei professores da geração 80, que foi extremamente importante. Mas a literatura sempre esteve muito presente na minha vida. Então, eu ia para o parque com livro. Eu ia para o MASP com livro. Todos os lugares tinham sempre um livro na bolsa, né? A literatura no metrô, a literatura no ônibus, a literatura em todos os lugares, né? Então, eu sempre muito envolvida. E eu falei, bom, isso não tem como desconectar. E isso vai ter que caminhar junto com as artes plásticas e junto com tudo que eu fizer. Mas teve um momento muito especial para mim, depois que meu filho nasceu. Então, veio realmente uma descoberta da literatura infanto-juvenil para mim, como a minha expressão. Isso você foi. Se tornou a contadora de histórias, então, a partir desse momento. Aí eu me tornei a contadora de histórias, né? Então, eu comecei a contar histórias para o meu filho, com livros. E aí, essa roupinha assim ficou ajeitadinha em você? Você se sentiu confortável? Totalmente confortável. Totalmente. E algo que não tem como, é uma roupa que não dá para tirar mais. Essa já está colada, né, ao corpo, né, já aderiu completamente. E a partir daí eu não parei mais. Eu comecei então a escrever as histórias. Inicialmente de uma forma despretensiosa. Eu escrevia para mim, eu escrevia para o meu filho, para contar, para entreter. Mas a coisa foi ficando mais séria e eu fui percebendo, opa, não, isso aqui eu tenho que fazer e eu tenho que levar isso daqui para as crianças, para os jovens, e tem que ser de fato a minha expressão. Então a coisa foi aos poucos, né, se tornando de verdade, né, a minha necessidade de expressar, né, de uma forma realmente profissional. E a coisa começou a mudar e caminhou bem. Legal. E diz uma coisa, eu gostaria de falar da Tigrito Editora, uma editora jovem. Isso. Né, que é de uma ilustradora. Exatamente. A Fran Junqueira, que fez o Filippo lindamente para você, para outros autores. Ela é uma ótima, uma excelente ilustradora. Como que foi você não fazer as ilustrações do Filippo? Para mim, nesse momento, foi muito tranquilo, porque eu sou muito fã da Fran Junqueira. Eu sou muito fã da Fran, não, sou muito fã da Fran. Então, eu realmente queria fazer um trabalho com a Fran, queria que ela ilustrasse um livro meu, porque eu acho o trabalho dela muito especial, ela é excelente ilustradora. E nós nos demos super bem. É uma parceria maravilhosa. Tanto que a gente continua e a gente tem outros projetos aí já pertinho que a gente vai falar também. Então, eu queria muito trabalhar com ela e eu queria ver o que, que ela ia fazer de ilustração para o Filippo. Porque tem um detalhe. A Fran também é apaixonada por gatos. Tanto que a editora dela se chama Tigrito. Que é o gato dela, né? O Tigrito. Então, deu muito certo. Foi um encontro. É mão e luva, né? Exatamente, né? Apaixonante. E trabalhamos super bem juntas. O livro ficou muito especial. Toda a concepção, né, do livro. Deu muito certo a história com as ilustrações. E ela deve curtir muito ter uma pessoa, né, também, né, que manja de arte, que possa trocar, né? Porque às vezes o autor está no universo, o ilustrador está em outro. Então deve ter sido uma coisa muito bacana, assim. Sim, foi uma conexão super legal, né, que fluiu muito bem, né, com a mesma linguagem. E foi ótimo. E agora a gente já está trabalhando em um novo projeto. E esse projeto
A gente conversa daqui a pouco. Daqui a pouquinho, porque a gente não vê o tempo passar quando a gente tem um papo bom, não é assim? Pois é. Então a gente volta daqui a pouquinho, depois da canção que você escolheu de presente. Ótima, que é uma linda canção. Linda, linda canção. Inédita no nosso programa. Então bom. A gente vai lá ouvir a canção e já volta, já com Era Uma Vez aqui pela nossa querida Rádio Mega Brasil Online. A gente já volta com Patrícia Montes e o Gato Felipe e outras estripulias que ela pronta por aí. Você está ouvindo o programa Era Uma Vez, com Fabiana Prando e Celina Budenmiller. Oferecimento Panapaná Livraria Infantil, Casa na Árvore Histórias e Ateliê Ukuili. Voltamos com muita alegria ao Era Uma Vez. Isso aí. Aqui pela Rádio Mega Brasil Online, estamos com Patrícia Montes, escritora, que mora no Rio de Janeiro, mas é uma apaixonada por São Paulo e que hoje dá a graça da sua presença aqui no Era Uma Vez. A gente está muito feliz por isso. Patrícia. Sim, vamos lá. Montes. Me fala um pouco do teu sobrenome. Eu queria saber, Montes. Eu fiquei pensando nas cidades de Teresópolis e Visconde de Mauá, que ficam lá no alto, né? Na altitude. Isso, e exatamente. Aí eu vi o seu nome aqui, Montes, também. Qual é a relação, né? É, por que que a vida faz essas coisas com a gente, né? Bota você em exposições de arte em cidades montanhosas, uhum. E você tem esse nome Montes. Explica um pouco da sua família, de onde você vem. É muito interessante porque o sobrenome é Montes, né? O meu nome é artístico. Mas eu morei em Teresópolis, eu morei em Visconde de Mauá. Né? Então, são cidades montanhosas. E esse nome vem de longa data, exatamente quando eu comecei a escrever, né? Lá em 92. Então, é um pseudônimo? É um pseudônimo. Nossa, olha que legal. Eu tava sacando que tinha uma coisa interessante aí. Uma coisa misteriosa e especial, né? Olha só. Exatamente isso, né? E, assim, é realmente um nome especial. Eu gostei muito quando eu absorvi esse nome para mim como meu pseudônimo artístico, literário, porque ele fala exatamente disso. De quem sobe as montanhas. As montanhas. Né? Quem vai para o alto. Onde o ar é puro. Não é? Uhum. Onde se contemplam coisas lindas. Coisas maravilhosas. E eu aposto, né, que você subindo a montanha levaria alguns livros, não levaria? Ah, com certeza. Então, vamos fazer a pergunta, porque ela trouxe livros aqui. Será que ela levaria esses livros para a montanha? Se você estivesse sozinha, no alto de uma montanha, qual livro você levaria, ouvinte do Era Uma Vez? Pois a primeira pessoa a responder essa pergunta não vai ser ninguém menos do que ela, a pessoa das montanhas, das alturas, Patrícia Montes. Nos diga. Essa é uma tarefa difícil. Porque, assim, eu acho que eu teria até dificuldade de chegar lá, né? Porque a sacola ia ser tão pesada. Muito... São muitos livros e escolher... Tem momentos que é difícil. Uhum, mas você fez a lição de casa direitinho. Eu fiz uma seleção aqui especial, pensando no seguinte. Para falar um pouco, né, para vocês, contar um pouco para o público, o que eu gosto de ler e referências para mim, né, que são bem importantes. Então, vamos começar aqui pelo que, para mim, é especialíssimo, porque eu cresci, eu acredito, muita gente hoje, né? Da geração de hoje, talvez não conheça, mas uma geração um pouquinho mais, né, de duas décadas atrás, já teve essa experiência de conhecer a Maria José Dupré. Ela é maravilhosa. E ela escreveu essa coleção do Cachorrinho Samba, mas também escreveu outros livros que a gente conhece, né? A Ilha Perdida, né? E tem coisas maravilhosas da Maria José Dupré, que eu amo, sinceramente. E, para mim, é uma referência muito grande. Eu li todos os livros dela. E é incrível, né, esse trabalho da Maria José. Ela é um clássico. Clássico. Formou uma geração de leitores. Exatamente. Formou. E eu faço parte dessa geração. E adoro. Que bom, eu me considero muito sortuda. Deixa eu pegar o samba no colo um pouquinho. Eu também. Né? A gente adora pegar um cachorrinho no colo. Né? Eu também. Quantas aventuras que ele, né, viveu.
Na fazenda, na Bahia. Foi. Né? Foi. Hoje a gente vê muitos livros com aventuras de crianças, né, em vários lugares do mundo e do Brasil. Mas eu acho que tem um pioneirismo aqui na Maria José do Pré. Exatamente. Né, de levar o personagem, o protagonista, para vários espaços diferentes e, com isso, fazer uma criança viajar na literatura, sim, nos livros, né? E viver coisas tão diferentes, tão, né? É. Geograficamente, mas emocionalmente. Né? Uhum, é muito rico, né? Também, né? Isso mesmo. Olha, 29ª edição. Essa edição que você trouxe é de 2010. É, dessa primeira impressão, e eu acho que é o original, se não me engano, ó, eu sabia, 1965, incrível, a primeira, né, edição. Pois é. Então a gente tem um livro aí com mais de 50 anos. É, e, né, totalmente... é maravilhoso ter um escritor tão longevo assim, né, na literatura brasileira. E tão atual, né, porque a gente lê, a gente se reconhece, né, com histórias, né, familiares, que tem um cachorro e que vai para um lugar, que vai para a fazenda. São as emoções, que... como você disse. Exatamente. Né? São iguais para todos nós. Emoções, né? São as emoções. Então, é incrível. É uma autora, né, clássica da nossa literatura, que é extremamente representativa para mim. Uhum. É maravilhosa. Maravilhosa. Eu concordo. Você concorda? Claro. E o cachorrinho Samba adora viajar, ele vai adorar ficar lá na montanha. Pois é. Sim, né? Com certeza. Ele vai viajar para o Canadá, vai pegar a ponte aérea, vai subir dessa montanha com ela. Ele é um ótimo companheiro. Parabéns. É, ideal. Nossa, ele é perfeito. Perfeito. Perfeito para te acompanhar. Ele, assim, gostei. Não tem tempo ruim para o cachorrinho Samba, né? Então, ele tá em todas. A gente carimba o passaporte do cachorrinho Samba, carimbado pelo Era Uma Vez. Yes. Muito bom. Bom, é outro muito especial para mim, né? Ai, que é a Cora Coralina, que ela é incrível. Ela é. É, não apenas nos poemas que ela tem, né, para adultos, se podemos dizer assim, mas ela tem os livros também infantojuvenis. E a coleção toda dela é incrível, né? Mas eu destaco esse aqui, eu confesso, que é um dos meus prediletos. É pujante, incrível, né? É incrível. Maravilhoso. É, pela história, né, que ela conta, ou quase reconta, né, porque são histórias que falam sobre os escravos, uhum, é, como acontecia, o que acontecia, né, e é muito forte, é muito impactante, na verdade. É. Esse livro até, eu diria, nossa, um livro infanto-juvenil um pouco forte, né, um pouco pesado. Mas é belíssimo, né? E a forma como ela escreve, incrível, extremamente sensível. E as ilustrações da Lúcia. Ela está muito bem acompanhada, como você, exatamente, no seu livro do Filippo, né? Extremamente bem acompanhada. Então, esse é um dos livros também que eu gosto muito, são especiais, que representam para mim a obra da Cora. Muito bem, vai para a montanha. A Cora vai Coralina. Montanha, com certeza. Imagina, passar uma tarde vendo o pôr do sol e lendo Cora Coralina, esse livro maravilhoso. Uhum. E um outro especialíssimo que eu não poderia deixar nunca de citar, uhum, que a esse eu vou ter que usar um adjetivo possessivo, sim, que é o meu Manuel de Barros. Esse eu vou ter que usar a posse. O meu Noel. É o meu Noel. Exatamente. Que também é maravilhoso. Os poemas, né, do Manuel de Barros, eu costumo dizer que os poemas dele me traduzem. Uhum. Né? E esse livro, esse mesmo, eu adquiri agora na Bienal do Livro. Lá no Rio? Lá no Rio, fazendo, né, aquela garimpagem que a gente sempre faz, né, do que tem de incrível, de especial que a gente quer. E esse foi um dos livros, né, que eu separei, e é maravilhoso. É, esses poemas são lindos e realmente me representam muito. Então, esse livro é novo? Porque esse eu não conhecia ainda, essa edição. É, e esse livro é mais novo. Gente, já teve, é, né, também algumas edições anteriores, mas esse do Camal João, com as ilustrações dele, que são belíssimas. São singelas, como a poesia. Sim, do vale passar a ficha do livro, porque, para quem não está vendo, exato, está ouvindo. É incrível. Cantigas por um Passarinho à Toa, com ilustrações do Camal João, pela Companhia das Letrinhas. A quarta capa é do próprio Manuel de Barros. Né? E você pegou duas pessoas do Centro-Oeste, né? Dois autores lá do Centro-Oeste. Sim, exatamente. Você viaja mesmo, né? Mulher de viajar mesmo. Gente, olha é um que lindo, sonho. Olha que ilustrações. É um sonho. Sim. Uau.
Maravilhoso. É perfeito. Eu achei realmente perfeito para esses poemas do Manuel. Eu amei 2003, as ilustrações são agora de 2018. Uhum. Acho que é novo. É isso, é novo. É uma publicação nova, exatamente. Que lindo. Lindo, né? Leia um verso pra gente, pra enfeitar esse programa com a poesia dele. Sim. Acho que você precisa ler Manuel de Barros aqui, não era uma vez. É, eu vou ler esse aqui também, que eu gosto muito, eu acho bem especial. Eu queria aprender o idioma das árvores. Saber as canções do vento nas folhas da tarde. Eu queria apalpar os perfumes do sol. Subimos a montanha. Estamos na montanha, definitivamente. Exatamente. Que lindo, Patrícia. Muito obrigada. E com o seu filho, o momento de tornar-se contadora de histórias para o seu filho. Você lembra de algum livro que foi importante nesse exercício? Faz muito tempo isso? Como está seu filho hoje? Então, isso é muito especial, né? É difícil falar. Sim, meu filho está super bem. Meu filho agora tem 28 anos. E lemos muitos livros. É a coleção da Bruxa Nilda, que foi ótima, era bem divertido. É, Quem Tem Medo, que também é uma coleção bem bacana para as crianças, né, lidarem com os medos. E os clássicos também lemos bastante. Né? Agora tem um livro que eu não posso deixar de citar, que se chama O Urso Fiote, que foi o primeiro livro que eu li para o meu filho. Nós temos o livro até hoje. Ah. É um livro maravilhoso, é um livro assim, uma linguagem muito simples, mas as ilustrações também são bem bacanas. E é um livro que ele ensina sobre o crescer, né, ou se tornar adulto, ou deixar a casa dos pais e encontrar amigos. Então, foi um livro que ele tinha 2 anos quando nós começamos a ler o livro e lemos, relemos diversas vezes. E é um livro muito marcante, porque foi o primeiro, mas a história ela é muito profunda. Ela foi escrita de uma forma muito simples, porém ela é muito profunda. Ela é tão profunda que o meu filho, no dia do lançamento do meu livro, agora, em junho, ele falou para mim: mãe, quem tem amigo não fica sem abrigo. Que lindo. É tão marcante, foi tão marcante, né? Para nós dois, que está ali. Está presente, né? Então, assim, pensando nessas coisas, a gente vê como é importante a literatura na vida das pessoas. E como isso influencia as crianças, como dá referências, né? Como transforma. Isso é muito importante. Então, eu não podia deixar de trabalhar com a literatura. Né? E de também levar, né, essa oportunidade para as crianças descobrirem os livros, serem tocadas pelos livros, pelas poesias, pelas histórias, né, e terem as suas vidas transformadas, né, assim, os olhos abertos, né, os sentidos aguçados, as emoções trabalhadas, né, tudo isso. E porque isso é muito forte. Isso. E a gente encontra isso tudo nos livros. E a reboque dessa tua afirmação, né? Porque aí você está falando uma coisa tão de coração, de uma convicção tua, né? Uma coisa que a gente percebe que é uma convicção que está sentada dentro de você pelo teu histórico de vida, tudo, né? E isso não fica encerrado dentro de você, guardado. Você agora se tornou uma militante. Então, você agora age, né? Pratica essa sua convicção trabalhando em livros e levando esses livros para que transformem as vidas de maneira efetiva com o Filipe. Então, o Filipe, agora você pôs ele no mundo, né? E agora você efetivamente vai levar sua convicção e vai ter esta ação, né? Exatamente. Do mundo. Então, eu queria que você conversasse um pouco dos teus objetivos
de você colocar essa convicção desse contato com as crianças de escola, aonde que o gato Felipe vai miar no mundo, assim, que as pessoas vão perceber que ele está. Onde ele vai soltar o pelo dele, para quem que ele vai ronronar, aonde que ele vai se manifestar, como que você quer ver o gato Felipe no mundo, ligado com essa tua convicção de transformação das pessoas através da leitura. Muito bom. Bem, o Felipe já tem ido a vários lugares, já viajamos, né? Bem, eu e a Fran estamos juntas nesse trabalho. O Felipe no Rio de Janeiro, ele começou no Rio, já foi para Belo Horizonte, já veio para São Paulo também. Então, ele está miando, soltando seus pelos por tudo quanto é canto. Vamos voltar a Minas Gerais também. Uhum. E temos, além do Felipe, que já está agora aí fazendo um sucesso e a criançada gostando muito dele, e dormindo com o Felipe, literalmente. Eles pegam um livro e vão para a cama, lêem a história, mas não querem largar o Felipe. São os depoimentos que eu recebo dos pais. E isso é muito legal. Né? Porque o Felipe é uma história muito cativante, porque também fala sobre amizade, amizade intercultural, e também, né, o difícil momento de fazer escolhas que todos nós, em algum momento da vida, temos que fazer. Uhum. Então, é uma história bem cativante. Então, o Felipe está aí, né, passeando e viajando já pelo Brasil. Mas, além disso, também tem um novo projeto com o Fran, que vale a pena comentar, que é um projeto especial. Nós já começamos esse projeto. Então, no final do ano, em dezembro, vamos lançar um outro livro, mas com um diferencial. Dessa vez, a Fran não está ilustrando, porém... Nós fizemos umas oficinas especiais com os alunos da Fundação Mão de Letra e esses trabalhos que foram produzidos lá serão as ilustrações. Uau, então, que generoso, que genial! É muito diferente, é uma outra história que é bem bacana também. Então, vamos, no final do ano, já ter essa novidade e um novo livro chegando. Opa! E a gente precisa passar o contato, então, para quem quiser seguir o gato e a dona do gato. Isso. Né, e tudo mais que ela criar nesse mundo, né? Para você passar nas redes sociais, como que as pessoas que querem te conhecer melhor podem te achar. Entrar em, né, contato, então, tá joia. Para quem quiser entrar em contato comigo, podem acessar o meu site, patriciamontes.com.br, Instagram, @escritorapatriciamontes. Facebook, Patrícia Montes, escritora, estarei lá, conectada. Ok? Bom. Quando a Fabi fala esse bom, é porque ela ficou triste porque o programa está acabando. Acabou. Que peninha. Mas foi muito bom recebê-la aqui, muitas emoções no ar, e que bonito ver que o que você recebeu, com tanta generosidade, você está devolvendo. Dá uma possibilidade de mais amigos dos livros, dos personagens surgirem. Enfim, levar para sempre essa companhia dos livros, que seja para a montanha, seja para o mar. Para uma ilha deserta. Ou para o Canadá. Ou para o Canadá. É isso aí. A gente agradece muito a Patrícia Montes, escritora, artista plástica, que esteve aqui com a gente hoje, para compartilhar o bonito trabalho que ela faz em literatura. A gente agradece a audiência, agradece a tua vinda aqui. Um beijo bem grande. Muito obrigada, pessoal. Adorei ter vindo aqui. É. Muito obrigada pelo convite. E você já está convidada de novo, porque tem umas viagens aí, depois das viagens. Isso, depois das viagens eu volto para contar as novidades. Aí, um beijo. Muito obrigada, pessoal. Beijo a todos. Obrigada. Beijo. Até semana que vem com mais um Era Uma Vez. Termina aqui o programa Era Uma Vez, com Fabiana Prando e Celina Budenmiller, um espaço reservado à literatura infantil. Era Uma Vez é veiculado todas as quartas, às 15h30 e reapresentado às sextas, às 11h30 e às segundas, às 21h30, aqui na sua rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação. Oferecimento Panapaná Livraria Infantil, Casa na Árvore Histórias e Ateliê Ocuili.